E aí, pessoas do mundo virtual, tudo bem com vocês? Para de pegar essa daqui. Maisy, solta. Toalha. Essa pequenininha aqui tá pegando toalha. E ela também não deixa eu pegar ela. Eu estou falando direto de uma geladeira muito suja que eu estou limpando. Olha pra vocês verem. Geladeira suja. Vocês vão ver como que eu consigo limpar essa mesa muito rápido. E assim vai tá tudo limpo. E vocês vão ver que eu sou muito ágil. Não gostei de me candidatar tão bem empregada. Tá como isso não é nada a minha cara. Eu sou muito especial. Que isso? Ai, é cheio de bolo. Mano, a geladeira tá suja mesmo. Então, assim, vocês encontram a geladeira de uma modo diferente. Assim. Pronto, a geladeira está limpa. E vocês vão ver ela mais ou menos que eu tô deixando ela limpinha, né? Não tá lá aquelas coisas, né? Tá mais ou menos, tá lá aquelas coisas, né? Tem que fazer com o pude pra limpar a geladeira. Eu estou terminando de limpar. Nossa, que pimentas sujas, velho. Dê a nota de vocês, o que vocês estão achando dessa limpeza de geladeira. Porque ela tá muito de trabalho. Eu não gosto de limpar. Isso. Grelha, não aguento mais ouvir essa música. Aí tava ouvindo aquela banda Anquilo. Banda Anquilo, que os vocalistas deles são muito magros. Ó, lembrando que se você está sendo tocado no meu canal, porque ela está colocando, eu não aguento mais ficar ouvindo essa música. Olha, pronto. Tem uma sujeirinha aqui. Foca em mim, tá bom? Vocês vão ver os outros efeitos. Ah, a cara tá limpa. Agora tá limpa. Ah, eu sou muito boa nisso. Aqui tem um bolo aqui, mano, no meu aniversário. Se a sujadera não tivesse suja, até pegava esse bolo pra comer. Dá pro gasto, né? Então, vocês passaram bem? Espero que sim. Deixem nos comentários pra ver se vocês passaram bem. Porque eu não tô passando nada bem. Minha mãe tá tendo crise de surto aqui esses dias. Ai, e me limpar isso aqui. Eu melhor limpar porque ela não fica brava comigo. Ahá, agora tá limpo. Consegui, deixei limpo. Aqui, ó. Se bem que o celular disfarça bastante a sujeira. Não sei se dão pra vocês verem. Mas eu sei que o celular disfarça bastante a sujeira. Então eu vou enfiar o olho da câmera aqui, ó. O olho da câmera pra cá. Nossa, hoje foi o dia que eu comi bolacha, gente. Tô muito feliz. Sério, esse dieta dá ruim. Não dá pra ficar fazendo dieta sempre. Aqui, ó, o bagulho que fica isso daqui tá no chão, né? Tem que dar limpinho. A geladeira dá muito trabalho ficar limpando. Ah, agora tem ovo, dá pra fazer bolo, gente. Mas eu não posso. Tinha no café, também não posso mais tomar café, não posso mais comer bolo, não posso fazer mais nada, porque essas coisas viciam. Ai, que merda, mano. Que bosta. Mas minha irmã já encheu o bucho dela todo. Comeu tudo. Come muito, gente. Ela come. Ai, come pão, come um monte de coisa. Meu Deus, essa menina come demais. Não sei porque ela não engorda. Não me enchendo, não engorda de ruindade, sério. Muita ruindade, sério. Porque, mano, não decidiu, velho. Não engordava. A outra não engorda mais, as pessoas engordam mais. E só eu que tô gorda aqui, né? Quê? A Luísa Sonza?
Mas o nome dela é difícil, né? Nossa, pronto. É noiva, o Whindersson pediu ela em casamento, esqueceu? Ah, eles são tão fofos. O Whindersson e a Luísa. Ah, agora tá limpo pra colocar as comidas aqui dentro. Eu tenho comida ali em cima também. Olha que eu tenho que arrumar. Tá vendo? E eu não sei se tem louça. Tem louça? Ai, merda, tem louça. Caramba, mano, eu odeio limpar a casa. Sério, eu odeio, mano. Eu não sei se vocês odeiam também, mas eu odeio limpar a casa. Ficar limpando a casa, mano. E ela só nos grandes direito. Ai, que bosta. Ai, ai. Eu nem tô reclamando tanto assim. Vocês não me viram reclamando. Ai, ui. Ai, meu Deus. Gente, olha o que aconteceu. Eu pisei no molho de tomate. Ou eu não lembro se foi eu que pisei. Ai, aqui não vai ser que eu limpei, coisa ruim. Filhote de cruz credo. Ninguém merece. Então, gente, o vídeo encerra por aqui. Eu fiz um tutorial bem daqueles bem chubrega. Mentira, nem fiz tutorial, mas enganando vocês. Tem que me lembrar de tacar os bagulhos nos olhos, assim, esses bagulho aqui, ó, pra limpar os olhos. Aqui, ó. Por que o celular distorce a letra? É só no fisiológico. É água com sal. Água com sal que os bichinhos lá faz pra atacar nos olhos dos outros. Aqui, ó, os olhos. Nossa, mano. Então o vídeo se encerra por aqui. Ah, que merda!